orar. Señor, nós oramos ao Pai por essas alianças que consagramos a Ti. Pai, muito mais do que o valor que elas possuem, muito mais do que o preço que elas possuem, mais importante é o valor e o que elas representam. Por isso, Ti, Senhor, nós te pedimos que o Senhor venha consagrar essa aliança. E toda vez que o William olhar para a sua aliança, que possa se lembrar de sua esposa. E toda vez que a Ângela possa olhar para a sua mão, enxergar a sua aliança, que ela possa se lembrar. Coisas. E para alguém fazer isso.